Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu vou falar para vocês hoje o último tópico, né, da disciplina de microbiologia agrícola, que são as micorrizas. As micorrizas, né, são o último grupo de associação simbiótica que nós temos. Na última aula falei sobre bactérias e as relações com as plantas, e agora uma associação parasitária de um grupo fúngico, né, um grupo de fungos que se associa às raízes das plantas, que com certeza, em algum momento, né, já devem ter ouvido falar com relação às duas funções principais dessa associação, desses tipos de fungos, que dizem respeito à mobilidade de nutriente ao fósforo, e com relação ao aumento da resistência à água. No decorrer da aula de hoje, a gente vai falar sobre os tipos diferentes e a gente vai apontar que não somente fósforo, né, que micorrizas tem um efeito, um impacto com relação à disponibilidade e à assimilação de nutrientes pelas plantas, mas além de outras vantagens, além da resistência, permissão, né, a capacidade de permitir aos vegetais resistência à seca, mas outras funcionalidades desse tipo de associação parasitária com plantas que esses organismos possuem. E quando a gente fala das micorrizas, assim como qualquer outro tipo de interação entre dois indivíduos, ela também passou por processos evolutivos que permitiram essa interação com espécies. Em alguns momentos, elas têm interações dessas micorrizas que são específicas, né, ou congenéricas, ou relacionadas a uma família botânica em particular, ou interações inespecíficas, ou seja, ela vai ter a capacidade de promover essas funções em diferentes espécies de plantas hospedeiras. Então, vamos falar hoje sobre as micorrizas. Aqui, quem quiser saber, né, fazer uma leitura sobre, um pouquinho mais sobre micorrizas, eu achei bastante interessante esse blog e eu coloquei o QR Code, é só vocês fazerem leitura, vai abrir a página. Que vai ter uma série de questões que a gente vai falar no decorrer da aula de hoje, que vão estar aqui nesse texto, né, um texto para leitura que eu recomendo. As micorrizas, elas aumentam a estabilidade dos agregados do solo, elas têm a capacidade de aumentar a absorção de nutrientes, que normalmente elas têm baixa mobilidade, elas têm baixa translocação dentro desse solo, como fósforo, como cobre, como zinco. E além disso, se a gente sabe que a matéria orgânica e existe uma série de interações quando a gente fala com relação à dinâmica de nutrientes do solo, eles podem ser imobilizados, né, em algumas partículas, em alguns componentes químicos do solo. E as micorrizas, elas permitem coletar esses nutrientes que ficam imobilizados nesse solo. Eles, além disso, eles aumentam a tolerância. Aqui agora estou me reportando as outras funções mais das micorrizas com relação à interação com as plantas, como aumentar a tolerância aos elementos tóxicos, como manganês, cádmio, né, os metais pesados, aumenta a tolerância aos estresses hídricos, né, a falta d'água, porque você aumenta a superfície de contato desse sistema radicular, e esse sistema radicular, né, conectado, né, com as plantas, com as raízes dessas plantas, eles ampliam, vão em busca dessas regiões com a presença dessas moléculas d'água para poderem permitir realizarem um aporte hídrico para os vegetais. Em alguns casos, as micorrizas, elas podem aumentar a tolerância também a fitopatógenos. Então, existem relações de micorrizas com relação à resistência de plantas a doenças, né? Então, elas podem também estar envolvidas com a transferência de nutrientes entre diversas plantas colonizadas simultaneamente pelo mesmo fungo. Então, a gente sabe, com relação a fitopatógenos, que as hifas fúngicas, elas podem se translocar uma distância muito grande, de quilômetros, né? Você tem uma mesma cepa de uma hifa que se transloca. E nessa comunicação, que é característica dos fungos, tanto patogênicos quanto, no caso das micorrizas, eles podem realizar
intercomunicações e essas intercomunicações permitirem a transferência de nutrientes de uma planta para outra. E dessa forma, né, a gente falou muito sobre diversidade de micro-organismos, falamos muito sobre a importância de manutenção de diferentes espécies nesse solo, de manutenção da vida do solo, né, nas aulas anteriores da disciplina de microagrícola, e é claro que as micorrizas, que é uma categoria particular de interação com as plantas, elas com certeza vão representar uma imensa importância nos ecossistemas naturais e, consequentemente, uma imensa importância também nos ecossistemas agrícolas. Então, a gente sabe que a gente falou muito sobre inoculantes, sobre isolamento de populações de micro-organismos que são benéficos para as plantas e ampliar uma situação de um ecossistema agrícola, a incorporação desses organismos para exercerem as várias funcionalidades. E com relação a esses tipos de inoculantes, nós temos três tipos principais, né? Então, os fungos micorrízicos, né? Aqui, arbusculares, na verdade, está se referindo a maior frequência dos tipos, né? Que são as endomicorrizas, maior frequência dos tipos de fungos associados às raízes, que é o tema da aula de hoje. Além disso, nós temos as rizobactérias promotoras de crescimento, então estão relacionadas a esse desenvolvimento vegetativo dessas plantas. Aqui nós estamos nos referindo às bactérias, e o que a gente foi o tema da última aula, né, os FBN, as bactérias, os rizóbios, as bactérias diazotróficas, né, que realizam a fixação de nutrientes. Então, esses dois grupos, o número 3 e o número 2, estão se referindo a bactérias, e o número 1, estamos nos referindo aos fungos micorrízicos, tá? Então, esse aqui, se a gente tem uma aula pronta sobre bactérias promotoras de crescimento, dessas bactérias do solo promotoras de crescimento, em que vocês têm fala, onde a gente fala também sobre a diversidade, sobre as outras funcionalidades além da promoção de crescimento e indução de resistência, né? Existe um tópico, né, quando a gente fala de interação planta-patógeno lá em fitopatologia, que a gente fala sobre resistência de plantas às doenças e fala do papel dessas bactérias, da interação dessas bactérias, né, na rizosfera dessas plantas. Por isso que eu dei uma aula antecedendo esses grupos, antecedendo os FBNs sobre rizobactérias, para justamente me reportar a esses organismos em que o homem há anos vem desenvolvendo formas de ampliar sua população na forma de inoculantes, junto com essas sementes, junto com essas raízes de plantas. E é claro, aqui, né, desses grupos, nós temos aqui vários exemplos de bacilos, azospirilum, né, de bactérias, e aqui as divisões, os filos, as classes em que são utilizadas na agricultura como inoculantes. E, além disso, nós temos fungos, né? É claro que não somente glomerulomicota, nós temos também basidiomicetos, ascomicetos, que também estão dentro dos grupos de fungos micorrízicos, que podem, né, além do glomus, que é tão famoso como fungo micorrízico, nós temos outras divisões também, né, como basidiomicota e ascomicota, em menor quantidade, ascomicota, basidiomicota e a divisão glomeromicota, né, que seriam micro-organismos responsáveis, né, pela fixação, né, de fósforo e com essas funções que a gente acabou de falar dos fungos micorrízicos. Então, as micorrizas, eles, conceitualmente, o significado da palavra micorrizas diz respeito a fungos associados, fungos em raízes, e eles desencadeiam uma relação simbiótica. O que é essa relação simbiótica? Existe um parasitismo, existe uma interação entre o hospedeiro e o fungo, em que o fungo pode penetrar ou pode se desenvolver nos espaços intercelulares dessas plantas, que eu vou me referir daqui a pouco. Mas existe uma troca mútua, não existe um déficit, não existe um prejuízo para a planta hospedeira. Então, existe um combinado entre a planta hospedeira com o fungo no que diz respeito às partes envolvidas receberem elementos, compostos químicos que são importantes e são essenciais para o seu desenvolvimento. As micorrizas aumentam a área de
exploração radicular, então permitindo melhor absorção de água e nutrientes, né, destacando-se o fósforo e outros componentes, como já disse. E a estruturação do solo também é outra função das micorrizas, permitindo tolerância aos estresses provocados por pragas e doenças, né? A gente falou sobre resistência, indução de resistência, e resistência a doenças, né? Que a gente está falando, as pragas e doenças podem, as plantas podem suportar mais o ataque desses agentes bióticos com a presença dessas interações simbióticas entre fungos com as plantas. Aqui, né, para vocês verificarem justamente essa questão da área de exploração radicular, o sistema radicular normalmente existe um procedimento que a gente chama de rizotron. É como se você fizesse um aquário e coloca as plantas para se desenvolverem, e as raízes ficam próximas a essa placa de vidro, e aí você consegue acompanhar o desenvolvimento. Você faz ensaios usando rizotron, onde você observa que é uma planta de pinos. Então, as ectomicorrizas classicamente são associadas às essências florestais. Na silvicultura é a base do desenvolvimento da silvicultura, e aqui uma planta de pinos ectomicorrizada. Ecto quer dizer externamente, então são fungos que se conectam externamente ou nos espaços intercelulares. A gente vai falar daqui a pouco com maior detalhe a respeito desse tipo de interação, em que você repare, né, a questão da expansão da área do sistema radicular. Quando a gente estuda lá em botânica, provavelmente o professor deve ter falado para vocês que a área da copa existe uma proporção de área do sistema radicular. Então, a área da parte aérea tem uma proporção com relação à área do sistema radicular. E quando você vê que uma área de sistema radicular tão desenvolvido, tão abundante, né, tão vasto em relação à parte aérea, você está verificando, né, isso é uma comprovação dessa interação desses fungos micorrízicos e da importância desses fungos com relação à manutenção da vida, com relação ao desenvolvimento desse vegetal. Os tipos de micorrizas que nós temos, então, é bastante simples, né? Então, são as ecto e as endomicorrizas, né? As ectomicorrizas seriam aquelas que possuem as suas estruturas reprodutivas. Você sabe que toda a estrutura de um fungo, lá da microbiologia geral, ele tem uma hifa, e essa hifa vai formar estruturas específicas. E como as micorrizas são fungos, e as micorrizas, todas as micorrizas, são compostas de uma hifa, que tem um conjunto de micélios, como vocês viram no exemplo anterior, né, na foto de pinos, vocês vão ter conexões, né, nos espaços intercelulares das plantas, que representam as ectomicorrizas, né? Então, elas ficam nos espaços intercelulares e elas ficam externamente, elas não se conectam com a parte interna da célula. É claro que nós temos alguns grupos de micorrizas em que a grande parte do seu micélio ele fica nos espaços intercelulares e pode ou não, né, se conectar em menor proporção com as células. E aí eles são chamados de ectoendomicorrízico, né? Uma região quase que intermediária, deveria ter colocado aqui no meio, né? E as endomicorrizas, que são justamente o contrário. Então, são essas micorrizas que também vão se conectar nesses espaços, né, intra e intercelularmente, e elas vão desenvolver umas estruturas no seu interior, por exemplo, as vesículas. Por isso, as micorrizas vesículo-arbusculares são aquelas que vão se conectar no interior das células vegetais, ou seja, elas vão ter uma relação interna, né? Então, as endomicorrizas, elas têm essa característica de formarem uma estrutura reprodutiva que é uma modificação hifálica internamente nas plantas, e comparativamente com esses, eu não me referi a esse tópico, né? Que nós encontramos de associações de maior proporção, maior quantidade na natureza, são as endomicorrizas, ou seja, 85% das plantas vasculares vocês vão encontrar endomicorrizas, e apenas 3% das plantas vasculares, plantas que seriam representadas por plantas arbóreas, nós encontramos ectomicorrizas colonizando a rizosfera, colonizando a superfície, os espaços intercelulares dessas plantas.
Então, ambas vocês podem desenvolver inoculantes, né, e aplicar inoculantes também. Claro que tudo vai ser direcionado para a espécie, né, hospedeira, da planta hospedeira, inoculantes tanto de endomicorrizas quanto inoculantes de ectomicorrizas. Tá? Como eu falei para vocês, agora as endomicorrizas, que são tão frequentes, tão presentes na natureza, elas também, né, como eu falei para vocês, elas teriam sinonímias, né? As FBNs, as micorrizas, fungos micorrízicos arbusculares, né? Eles também são chamados de endomicorrízicos. E esses fungos endomicorrízicos que se conectam, né, com o sistema radicular internamente, dentro da célula, né? Eles podem ter, serem o que a gente chama de ectendomicorrizas, né? Que eu tinha me referido agora há pouco. Seriam o que a gente chama de micorrizas arbutoides, né? São micorrizas presentes, né? São fungos associados a plantas pertencentes à subfamília arbutoidea, família ericácea, tá? E ali vocês vão ter alguns posicionamentos, né? Também relacionados a famílias botânicas de plantas hospedeiras, né? Como as micorrizas ericoides, estão relacionadas também com algumas, elas têm uma hifa helicoidal e que também estão relacionadas à família ericácea. Outro tipo de endomicorriza que vocês vão encontrar, as micorrizas seriam uma posição também transitória, vou falar sobre cada uma delas, são as micorrizas monotropoides, e aqui as micorrizas das orquídeas ou orquidoides são aquelas da família Orquidácea, que são as plantas, essas plantas epífitas que vocês estudam lá na botânica, né, que vocês estudaram com o professor Marcos Ramos, vocês vão observar associações dessas micorrizas, que sem a presença delas, nós temos todo um aporte metabólico prejudicado devido à inexistência, né, dessa associação. Então, elas são extremamente importantes no metabolismo de plantas orquidófilas, e que essas plantas, todas elas têm conexões. Agora, nesse momento, nesse slide, o que eu quero que vocês entendam é essa diferença. Uma fica internamente, né, conectada com a célula, e outra coloniza e se desenvolve externamente, e que ela é, essa interação externa, ela é menos frequente em relação às endomicorrizas, né, quando a gente fala dessa colonização dos espaços intercelulares ou da superfície do sistema radicular. Às vezes, em algumas ilustrações, dá-se a ideia de que as ectomicorrizas só ficam externamente nas plantas. Não, elas podem também se colonizar e se desenvolver pelos espaços intercelulares. Vamos falar então dessas, né? Vamos falar agora sobre essas endomicorrizas, as endomicorrizas do tipo helicoide, né? Então, elas têm uma fase que é intra-radical, da raiz, né? Simples, ou seja, elas crescem entre as células, consistindo em densas bobinas de hifas, na camada mais externa da célula da raiz, ampliando, né, a superfície de contato dessa ponta. Então, não há fase periradical. E a fase extra-radical consiste em hifas, que são espaços que não se estendem muito para o solo circundante. Então, elas ficam localizadas muito próximas ao sistema radicular, por uma razão óbvia, né? A raiz vai emitir exudatos, e esses exudatos, se ele ficar muito, se a hifa da micorriza for muito ficar muito distante, ela vai ficar muito. Vai ter uma dificuldade maior de absorver os exudatos, que são os carboidratos, os componentes químicos que são importantes para a sua nutrição. Essas endomicorrizas do tipo helicoides, eles podem também formar esporocarpos, né, que provavelmente seria na forma de pequenas xícaras, né, e na sua biologia reprodutiva, ela é muito pouco compreendida, essas estruturas, né? Que são corpos de esporocarpos, são corpos de frutificação que vão produzir esporos desse tipo de micorriza. O segundo tipo de endomicorriza, né, do tipo orquídea, né, orquidoide, né, ela está presente em todas as orquídeas que são micoheterotróficas, né?
Então, têm essa relação com esses fungos em algum estágio durante o seu ciclo de vida, essas orquídeas, e formam micorrizas com uma variedade de fungos pertencentes ao grupo dos basidiomicetas. Então, as micorrizas são a identidade, né, a divisão desses fungos pertencem à divisão basidiomicota. E essas hifas dessas endomicorrizas do tipo orquídea, elas penetram na célula da raiz e formam pelotões, né, ou bobinas em troca de nutrientes nessas raízes. As orquidáceas, né, que são essas famílias, a ausência dessas micorrizas dentro da família orquidácea é fatal para o desenvolvimento de sementes dessas orquídeas, que são muito diminutas, né, que são muito pequenas, e essas sementes, para germinarem, necessitam das associações desses basidiomicetos, dessas endomicorrizas, que são os tipos que a gente está se referindo. As endomicorrizas do tipo monotropoide, ela ocorre dentro da família, subfamília monotropoidea, da família Ericaceae, pertencente à família Ericaceae, assim como vários gêneros da família Orquidácea também vão ter esse tipo monotropoide de endomicorriza. Em plantas, essas plantas, né, pertencentes a esse grupo, são heterotróficas ou mixotróficas e derivam seu carbono do parceiro do fungo, né? E trata-se, portanto, de uma simbiose micorrizal, não mutualística e parasitária, né, que pode acontecer entre dessa categoria de endomicorriza. Então, normalmente, essas endomicorrizas, né, no passado se apontavam como fungos micorrízicos arbusculares. Muitas literaturas vocês vão encontrar esse tipo de denominação. E esses arbúsculos é o principal sítio de troca de nutrientes entre os fungos e a planta, né? Então, a gente está se referindo desses fungos pertencentes à divisão glomerulmicota, né, dentro do reino fungo. E aqui, nós temos aqui, ó, todos exemplos, né, de endomicorrizas e as estruturas. O que que é esse arbúsculo, né? Seriam essas estruturas, né? A gente falou dos tipos agora há pouco de endomicorrizas, são essas estruturas de conexão aqui interna dentro da célula. Então, a gente sabe que intracelular é quando o fungo se conecta com a célula. E intercelular é quando ele se desenvolve nos espaços intercelulares, né? Por exemplo, aqui o caso das ectomicorrizas, eles vão se desenvolver um manto externo, depois eles vão formar uma rede de Hartwig, que a gente vai falar daqui a pouco, que seriam nesses espaços das conexões do tecido cortical, mais internamente do sistema radicular. Por que que é importante estudar anatomia vegetal? É para nesse momento vocês entenderem o que que é epiderme, o que é córtex, o que é cilindro central, e essas interações desses organismos e as funções desses organismos. Então, as ectomicorrizas, elas vão aumentar essa espessura e vão formar um manto, né, aqui mais externamente, mais na superfície da epiderme, e vão formar, né, essa rede de Hartwig mais internamente no tecido cortical. Então, vocês vão encontrar as ectomicorrizas formando essa estrutura em fagáceas, plantas pertencentes à família fagácea, pináceas, os pinos, e as betuláceas, né, são plantas que vão estar parasitadas, né, com esses fungos micorrízicos, e esses fungos micorrízicos pertencem à divisão basidiomicota, em maior quantidade, ascomicota e, em alguns casos, zigomicotas. E aqui, nesses casos aqui, desse fluxograma, né, que a gente está apresentando, seria o caso das endomicorrizas, ou o que a gente chama das micorrizas arbusculares. Então, como eu tinha me referido, então, o primeiro grupo de micorriza arbuscular seria essa: 80% a 90% das espécies vegetais são infectadas por esses fungos microscópicos, que são zigomicetos, né? Antigos zigomicetos, hoje glomerulmicota, né? Então, vocês vão ter aqui o esporângio, você tem uma hifa cenocítica se desenvolvendo, né, desses fungos, eles vão colonizar pelos espaços, e em alguns momentos eles vão formar o que dá um nome, né,
a esses fungos, esses arbúsculos, que é uma modificação da hifa, que são essas estruturas aqui, nessa célula que vocês estão vendo, que são o que a gente chama de arbusto. O segundo grupo, né, de endomicorriza ou fungo micorrízico arbuscular, seriam esses que infectam as plantas pertencentes à família Orquidácea, que em sua maioria são fungos pertencentes à divisão Basidiomicota. Então, são os fungos micorrízicos, endomicorrízicos, né? Orquidoides, né? Então, é uma endomicorriza que tem a sua hifa, então, e que aqui desenvolve também um arbúsculo aqui no seu interior. Ele tem um parasitismo intracelular com a função, né, de absorver nutrientes, troca de nutrientes do fungo com a planta. O outro tipo, o terceiro, né, terceiro grupo de endomicorriza, são os chamados as endomicorrizas ericoides, em que elas infectam plantas pertencentes à família Ericácea, como o gênero Erica, Vacinum, Rhododendron e Calluna. E os fungos que representam, né, que tem esse tipo, né, que são possuem esse tipo de endomicorrizas, que são do tipo ericoides, são pertencentes à divisão Ascomicetes e Basidiomicetes. E para a gente finalizar, o terceiro grupo que eu me referi anteriormente, né, de endomicorriza, chamado de arbutoides, eles são infectam as plantas pertencentes à família monotropácea, né, e são, né, vocês têm aqui o caso dos Basidiomicetes, e aqui os gêneros, né, de arbustos, Arfostáfilos e Pirola, né, que são os hospedeiros de fungos micorrízicos, também pertencentes à divisão Basidiomicota, né, que seriam outra categoria de fungos endomicorrízicos. Não sei se vocês entenderam, né? Então, vocês verificaram que os fungos endomicorrízicos são mais frequentes na natureza e que eles têm tipos diferentes, como os arbusculares, orquidoides, ericoides e arbustoides, né? Que são aqueles que penetram tanto externa quanto internamente ou até mesmo uma situação transitória que fica dentro desse grupo, dessas endomicorrizas. E o outro segundo grupo são aqueles que exclusivamente ficam nos espaços intercelulares. Reparem que não existe nenhum arbusto, não existe nenhuma conexão intracelular, ou seja, não existe nenhuma conexão com a célula da planta, e que formam o que a gente chama das ectomicorrizas, né? As plantas vasculares, 5% delas são infectadas, né, pelas ectomicorrizas. Então, o que eu tinha falado para vocês é aqui uma representação, aqui é a epiderme, e aqui os arbúsculos, né, conectados internamente na célula, e eles podem formar vesículas, que seriam estruturas de adesão dessa hifa, modificações dessa estrutura, né, vesículo ou estruturas de parasitismo, né, arbúsculos ou vesículas para poder absorver nutrientes e esses nutrientes depois serem utilizados para a reprodução desse fungo, para a produção de esporos, para crescimento desse micélio no sistema radicular. Reparem que nós temos conexões aqui, é o pelo de absorção, né? Desculpe, aqui é a epiderme, o pelo de absorção aqui foi cortado, e aqui a colonização intracelular representando as micorrizas arbusculares. Então, essas endomicorrizas associam-se à grande maioria das angiospermas, elas são típicas, né, de regiões tropicais, são fungos biotróficos obrigatórios. O que significa isso? Que eles só sobrevivem no hospedeiro vivo e eles têm uma adaptação a qualquer tipo de interação entre um micro-organismo, né, com uma planta hospedeira. Existe uma adaptação que ele passou, evolutiva, muito importante, que permitiu essa colonização nesses ambientes terrestres em plantas e promovendo essas funções que a gente encontra nas diferentes espécies vegetais. Então, esse esporo ou as hifas desse fungo estimula o sistema radicular a promover crescimento em direção às raízes, estabelecendo um contato íntimo, né? Como a gente falou, contato ou das ectomicorrizas ou das endomicorrizas, promovendo o desenvolvimento de modificações hifálicas como acessórios e
o que a gente chama de vesículas, né? E a penetração dessas células, tanto da epiderme quanto do córtex radicular, permitindo o estabelecimento, né, de uma simbiose funcional para ambos os indivíduos que estão em simbiose. Então, você tem aqui os dois lados, né, as ectomicorrizas, o micélio se desenvolvendo e ocorrendo externamente entre as células da planta hospedeira. Esse aqui é um diagrama do sistema radicular, representando uma ectomicorriza, uma ecto e uma micorriza arbuscular, né? Ou uma endomicorriza, onde ela consegue penetrar dentro das células e você consegue observar essa modificação da hifa. O esporo germina, forma um micélio. O micélio vai formar uma modificação hifálica chamada de arbúsculo. E outro fator importante agora, que eu vou fazer uma brecha, que eu não tinha dito até agora, então essas micorrizas, que a gente chama de endomicorrizas, quando você vê esse arbúsculo no interior da célula, reparem que, bem na verdade, o que acontece é esse fato que eu coloquei aqui para vocês. Eles não penetram de fato na célula. Por quê? Porque vai ocorrer uma invaginação e ao redor desse arbúsculo vocês vão ter a membrana plasmática. Vocês sabem que uma célula vegetal, ela tem a parede celular, e abaixo da parede celular, mais internamente, em contato com o protoplasma da célula vegetal, vocês têm a membrana plasmática. Então, recobrindo essa estrutura, esse arbúsculo, vocês têm, bem na verdade, agora uma membrana plasmática que faz com que, não, de fato, né, não tem uma penetração, como a gente verifica em fungos fitopatogênicos. Vocês vão encontrar também, ao invés de arbúsculos, vocês vão encontrar haustórios, e eles vão se conectar intracelularmente, ou seja, eles vão ter conexão com o protoplasma da célula hospedeira. No caso das endomicorrizas, que são mais populares, mais frequentes, essa conexão que eu falei para vocês, que é interna, eu vou fazer uma brecha, né? Vou fazer um parênteses aqui, em que esses arbúsculos que são formados internamente na célula, eles nada mais são, eles são recobertos por uma invaginação de membrana, da membrana plasmática, que é importante que vocês entendam essa interação e que mostra a diferença, por exemplo, de um fungo parasitário de uma célula vegetal para uma célula da raiz de uma planta, de um fungo micorrízico. Aqui nós temos, né, uma lista, né, da maior quantidade de fungos micorrízicos. As micorrizas arbusculares, elas são mais frequentes nos países tropicais, e as ectomicorrizas, elas ficariam mais em países de clima temperado, né? Porque o centro de origem dos pinos, vocês vão ter associações com esses grupos de gimnospermas, com ectomicorrizas. E as endomicorrizas, vocês têm aqui uma representação nesse mapa global, as regiões de baixa latitude, né, com um clima quente e úmido, da presença dessas endomicorrizas, explicando a frequência desses grupos de organismos. Repare que, até indo para mar, né, abaixando para a Argentina e outros países, você vai ter uma menor frequência desses fungos. Então, a condição climática é extremamente essencial para o desenvolvimento dessas endomicorrizas, e que essas associações dessas endomicorrizas, e consequentemente as funções nas plantas que elas apresentam interações. Então, essas endomicorrizas, elas absorvem nutrientes de baixa mobilidade, como fósforo, principalmente, mas, além do fósforo, vocês têm o zinco, o cobre, né, em que auxilia nessa absorção. Nesse ensaio, você tem aqui a questão do fósforo, né, mais o fungo micorrízico. Aqui, um terço da aplicação de fósforo, mais a presença de fungo micorrízico. E aqui, nos três ensaios, verifiquem a diferença fenotípica que ocorre nas plantas nesses três tratamentos: no controle com fósforo, né, e sem a presença do fungo. Ou seja, existe fósforo nesse solo, mas a planta não está conseguindo assimilar, não está conseguindo absorver pelo seu sistema radicular a sua forma assimilável, né, desse fósforo, e, consequentemente, tendo funções no seu desenvolvimento. Então, aí é uma representação da importância dessas endomicorrizas associadas às raízes de plantas.
Aqui em soja, o ensaio de soja é onde você vê a presença de fósforo, né? Na sua quantidade total, mais o fungo micorrízico, aqui um terço da recomendação. Então, repare que quase, né, você já consegue economizar a adubação fosfatada se você tem a presença, né, se você tem um solo com a presença de fungo micorrízico arbuscular, né, ou uma endomicorrízica. E aqui, um terço de fósforo, o fósforo recomendado e sem a presença de fósforo, olha o impacto que vocês vão ter para essas espécies com a presença da interação do fungo no sistema radicular dessas plantas. Então, aí é uma comprovação da importância desses fungos, né, dessas micorrizas arbusculares, né, da importância desses fungos sendo inoculados, sendo incorporados no sistema de produção. Então, a gente sabe, né, que essas funções dessas endomicorrizas, essa solubilização do fosfato, ela vai melhorar a eficiência do uso de água, como a gente já falou, vai permitir a estabilidade dos agregados do solo e a elevada fertilidade do solo, inibindo essa associação. Ocorre em regiões de clima temperado, em espécies florestais. Agora, né, isso com relação às endomicorrizas. Agora, mudando, né, falando a respeito das ectomicorrizas. Elas são muito comuns, como eu tinha dito no mapa anterior, em regiões de clima temperado. Elas têm uma íntima associação com espécies florestais, ou seja, lá dentro da silvicultura, a disciplina que vocês vão falar, provavelmente a professora em algum momento vai falar da importância das ectomicorrizas para muitas essências florestais. Muitas espécies de fungos interagem com poucas espécies de plantas, né, vocês vão encontrar. E normalmente as ectomicorrizas são fungos pertencentes à divisão basidiomicota e ascomicota em menor quantidade. E é muito importante para a silvicultura, como o caso da produção de eucalipto e a produção de pinos. Então aqui você tem, né, um jardim clonal de pinos. E aqui, como eu tinha mostrado anteriormente, uma planta de pinos e a relação simbiótica dessas ectomicorrizas. Então, as ectomicorrizas têm como hospedeiros, além do eucalipto, né, nós temos a bétula, a dipterocarpos, né, carvalhos, pinheiros, rosa e orquídeas. Elas têm associações também com ectomicorrizas. A gente já falado de orquídeas com endomicorrizas, mas também ectomicorrizas, elas podem estar associadas a esses ectofungos, né, esses tipos de micorrizas que ficam colonizando externamente o tecido da planta. São fungos pertencentes à divisão basidiomicota, ascomicota, exigomicota. São específicos ou eles são especializados na hospedeira ou eles têm ampla gama de espécies hospedeiras, né, na natureza. Então, uma árvore ela pode conter de 15 espécies diferentes de ectomicorrizas e estima-se que existem 200 gêneros de ectomicorrizas ou 7.750 espécies de ectomicorrizas, e existe uma prospecção, uma estimativa possível da existência na natureza de 20 mil a 25 mil espécies ainda que não são conhecidas pelo homem. Essas ectomicorrizas, elas vão formar uma bainha de hifas ou um manto, vou mostrar na ilustração, né, eu já falei um pouco sobre eles, recobrindo inclusive a ponta das raízes e mais internamente na região do córtex, né, vocês têm o que a gente chama da rede de hifas chamada de hart. Rede de hart seriam essas duas camadas. Externamente, a bainha de hifas e internamente, mais no córtex, a rede de hartex no córtex do sistema radicular da planta infectada por essa ectomicorriza. Então, esse manto fúngico serve para absorção de água e nutrientes e ele vai moderar a suscetibilidade da planta a fitopatógenos, né? Então, aqui, ó, representando o um manto, sobre aqui seria um corte transversal do sistema radicular e isso seria o um manto dessa ectomicorriza. Logo após essa camada do manto, vocês têm a rede de Hartwig,
que é um sítio onde acontecem as trocas de nutrientes da planta com o fungo. Seria essa parte mais interna, ó. Então, envolvendo, já que ela é ectomicorriza, ela vai ficar conectada a esses espaços intercelulares, meio que envolvendo essas células do córtex, né, que é essa camada da raiz. Então, ela vai formar esse micélio intercelular, que nada mais é que é denominado da rede de Hartwig. Olha, reparem que essa parte escura, que seria o que a gente chama de manto, e aqui internamente vocês vão ter essa rede de Hartwig, que pode ser formada, que vai permitir essa troca de nutrientes da planta com o fungo, com a ectomicorriza. E cordões de micélios, né? Então a gente sabe que os rizomorfos, os fungos, eles podem se desenvolver na rizosfera, no sistema radicular, por muitos e muitos quilômetros. Não somente ectomicorrizas, mas até fungos patogênicos, eles podem desenvolver por muitos quilômetros e destruírem as plantas, né? Nesse caso, desses fungos parasitários de plantas. Mas esses fungos simbióticos, representados pelas ectomicorrizas, eles desenvolvem as suas hifas e esses cordões miceliares, esses cordões que podem formar estruturas de sobrevivência, como rizomorfos, formados externamente às raízes, que estão ligados à absorção de água e nutrientes. E as ectomicorrizas, elas vão inibir a formação de pelos radiculares, aos quais são substituídas por hifas de fungos. Então, para garantir a necessidade da planta pelo desenvolvimento do sistema de hifas e rizomorfos, para fornecerem nutrientes, para fornecerem água para essas plantas. Então, isso é um evento que ocorre induzido por essas ectomicorrizas. Então, reparem aqui, ó, nas redes de Hartwig, que vocês estão vendo aqui, nos espaços intercelulares, o desenvolvimento dessas hifas, num corte transversal. E aqui, uma representação dos dois grupos, né, fungos micorrízicos vesículo-arbusculares, né? Então, eles podem formar vesículas ou arbúsculos dentro da célula, que são as endomicorrizas, que a gente já se referiu. Isso aqui é uma estrutura de reprodução que é formada externamente. Ou elas podem desenvolver estruturas, um manto externo ou a rede de Hartwig intercelularmente aqui no córtex, que seriam as composições das partes das ectomicorrizas que vocês vão encontrar. Aqui, né, uma verificação em microscopia eletrônica de varredura, né, o desenvolvimento do sistema radicular, o aumento da espessura do sistema, da superfície de contato e espessura dessas raízes de absorção, e aqui associações dessas hifas, células de bactérias, e aqui a formação de compostos fenólicos que são associados a essas ectomicorrizas, né? E aqui em cortes transversais desses pelos de absorção associados a essas ectomicorrizas na natureza. Chegando, a gente está quase chegando ao fim sobre essa aula sobre micorrizas, né? As ectomicorrizas, elas têm uma alta disponibilidade de fósforo, inibe a formação de ectomicorrizas quando você tem muito fósforo no solo. Por quê? Porque ele é ele quem vai fornecer, disponibilizar esse fósforo para a planta, então isso pode ter um efeito. A produção de mudas de espécies florestais em clima temperado, eles são extremamente importantes, principalmente em solos que são distróficos, vão fornecer, auxiliar a disponibilidade, as formas assimiláveis de fósforo para as plantas. Eles reduzem, as ectomicorrizas reduzem, formam uma proteção e reduzem os patógenos em pinos, ou seja, nas plantas que são ectomicorrizadas. Promovem o crescimento das mudas, né? Então, promoção de crescimento. Na verdade, fungos, bactérias que associados a essa rizosfera sempre têm diferentes proporções de promoção de crescimento. E em eucalipto, os fungos micorrízicos, né, arbusculares, que são as endomicorrizas, e as ectomicorrizas são os grupos de fungos que vocês podem encontrar, tanto endo quanto ecto, né, associados para realizar as suas funções de interação. Vocês poderiam me perguntar se existe alguma diferença com relação às funcionalidades das ectomicorrizas e endomicorrizas. Então, é a natureza biológica, morfológica, né,
que a gente vê de diferença dos fungos ectomicorrízicos e dos fungos endomicorrízicos é diferente, mas as funcionalidades, aquelas estágios inicial que eu falei, são as mesmas que a gente vai encontrar. Vocês não vão ter diferenças. As diferenças são os níveis de interações que vocês vão ter com relação aos hospedeiros, que são bastante particulares. Então, dessa forma, eu finalizo a aula, né, sobre esses fungos micorrízicos, né? Eu espero que vocês tenham entendido, finalizo a disciplina de microbiologia agrícola com a aula sobre fungos micorrízicos arbusculares e, né, fungos endomicorrízicos e ectomicorrízicos, e também uma outra opção de organismo que pode ser utilizado para inoculação junto com as plantas e funcionalidades, fazendo frente aos sistemas de adubação química que nós temos das plantas. Obrigado pela atenção.